a mais um episódio do Mulheres UOL. Hoje o nosso tema tá quente, hein, meninas? Sim. Libido ou vai ficar, né? Ou a gente espera que fique, né? Sim. Libido após a maternidade. E para falar sobre esse tema, que eu acho que pode ser um tabu para algumas mulheres, hoje nem tanto, talvez não mais, mas para algumas sim. A gente está com uma mesa muito, muito, muito incrível. Quero agradecer aqui a presença de vocês. A Elisa é psicóloga e terapeuta de casais, mãe da Lívia de 5 e da Lorena de 2. Eu vou falar os filhos, né? Porque todas elas aqui têm know-how para falar sobre libido após a maternidade. Elas, né, com 2 ainda, sim, elas sabem bem. O que elas enfrentaram aí nesse período pós-filhos, né? 2 vezes, né? 2 experiências diferentes. A Suelen é terapeuta de casais, quase sexóloga. Ela contou aqui pra gente que tá terminando, assim como a Elisa, tá terminando um curso. E ela é mãe do Vicente, de 4, e da Isa, de 6. E a Lid, que vai ser host junto comigo, opa, nessa mesa. Gaúcha, mãe do Theo de 4, da Maitê de 2, ela é fisioterapeuta pélvica. Isto. E a gente vai começar aqui, antes de vocês chegarem, meninas, a gente estava conversando, eu e a Lid, ela falou assim, ah, tu sabe que existem libidos diferentes, né? Não só a sexual, daí eu, não sei. Explica, começa com esse tema, Lid. Olá, oi meninas, olá pessoal. A gente estava conversando sobre isso, as pessoas associam muito, né, a libido com apenas a sexualidade, né? E eu comentei com a Pamela, não, libido é energia vital também, é desejo não necessariamente apenas por questões relacionadas ao sexo, né? É função de vida, né? Exatamente. Claro que talvez não. Hoje aqui a gente vai focar muito nessa questão, trazer para o lado da sexualidade, que é um tema bastante importante, mas não é apenas isso. Sim. É energia. É legal e eu consigo ver essas coisas se relacionarem, né? Porque quando tu pensa assim numa mulher que tá com a libido aumentada, ela tem mais vontade de se arrumar, de se perfumar, de, sei lá, tudo é mais rosa, eu acho. Tudo é mais brilhante, né? A gente fica realmente com uma vontade maior de viver. Para entrar bem no nosso tema, né? Eu sou uma mãe de um bebê de 6 meses, então tô bem nessa fase, né? Puerpério é até quantos meses? 6? Olha, agora eu ouvi dizer que a gente tem um puerpério estendido que pode ir até os 3 anos. Ah, é, gente? Mas o que a gente entende ali, que tem aquela chance maior ali do baby blues, a própria depressão pós-parto, é até o bebê fazer 1 ano, mas o mais profundo 6 meses. Uhum. Então, vamos aproveitar que tu tá com a palavra, Elisa, e me conta um pouco, assim, o que tu vê em relação a essa questão? Libido e depois da maternidade, né? O que que muda pra mulher? Muda tudo porque a mulher muda, né? Quando nasce uma mãe, nasce também uma nova mulher. A gente se transforma em muitos aspectos. É até muito comum que a mulher, depois de se tornar mãe, ela queira mudar o cabelo, ela queira mudar a forma de se vestir, porque parece que ela quer comunicar para o mundo externo as transformações que ocorreram lá dentro, né? Alguma chave vira, algumas coisas acontecem e a gente passa a ter entendimento sobre a vida, sobre tudo que a gente não tinha antes. Ou de uma maneira diferente. Isso, começa a ver tudo de uma maneira diferente. E aí é que geram as possíveis crises de identidade. É onde a mulher começa a se fazer muitos questionamentos. Quem sou eu? Meu Deus, meu trabalho, será que isso ainda faz sentido pra mim? Ai, meu marido, será que ele ainda faz sentido pra mim? Então, assim, parece que nada mais faz sentido, parece que você tá errada no mundo. E, na verdade, não. Você só abriu algumas caixinhas, algumas portinhas que você nunca tinha visitado. E coisas novas saíram dessas portinhas. Então, você só precisa de entendimento, de calma, para as coisas conseguirem encontrar um lugar. Mas não tá tudo errado, não tá tudo no lugar errado, você não tá no lugar errado.
É só uma questão de tempo para as coisas se ajeitarem e de entendimento também. Uhum. Né? Su, me conta assim, 2 filhos, né? Todos vocês têm 2 e eu quero dizer que eu não vou fazer parte desse time. Vou ficar... Olha! Eu quero ficar nesse Vai ficar gravado. Eu queria te perguntar o que que tu enxerga que é a maior dificuldade. Ó, a gente passou por toda uma gestação. A gente poderia falar sobre a libido na gestação, porque ela muda. Que às vezes, né, aumenta. Às vezes aumenta, mas às vezes não é assim tão legal, porque tu tens uma melancia pendurada na barriga, né? E sinceramente, pra mim, isso foi um fator assim muito... difícil de lidar, porque as posições, elas machucavam, nem tudo eu conseguia fazer. Tinha uma questão, assim, quando tu não tem uma barriga gigantesca, tu se olha daqui, tô deitada na cama, tu se vê uma mulher, de repente, tudo muda, tu sabe? As posições, tu não se acha mais tão bonita nas mais variadas posições. E, por vezes, eu acho que isso, a mulher acaba fazendo sem tanta vontade. Ela faz para cumprir um papel porque ela entende que ela tá casada, que tem a outra pessoa ali que não sofreu nada, não aconteceu nada com a vida dele. E de repente, com a tua, tudo. Então, a gente teria muito tempo para falar sobre a gestação, por exemplo. Mas, né, passou a gestação, aqueles 9 meses bem complicados, assim. Eu imagino que eu vivi isso de uma forma complicada. Não sei se para todas, né, foram complicados, mas para mim foi muito intenso. Eu ganhei o bebê e daí começo uma nova mulher, né? Uhum. Com um bebezinho que chora a noite inteira, às vezes, ou que, enfim, vai te levar a uma rotina que tu não tinha. Eu queria saber tu vê, assim, qual é a maior dificuldade, qual é o maior ponto, assim, ó, em relação a isso, a libido após... A libido sexual. Né? A libido sexual, nesse caso. Eu queria só contar uma coisa, que a maior parte das traições nos casais, ela começa ali, na gravidez da mulher. É uma coisa muito triste, né? Mas a mulher vai... crescendo a barriga e tudo mais, e vai se afastando já um pouquinho do homem, e ali, comprovadamente, é onde os homens mais traem, é o período que eles mais traem. Então, por isso que é tão importante, tá? A mulher tá viva, tá se arrumando, né? E tá tentando aceitar aquele corpo ali que tá se ficando diferente. E a maioria das vezes é bem difícil mesmo, né? Não é fácil aceitar. Eu penso que a maior dificuldade é essa transferência de libido, como a gente tava falando. Que... A libido, na verdade, ela não baixa na gestação, no nascimento da criança. Ela se transfere para a maternidade. Então, a mulher começa a cuidar daquela criança, a cuidar daquela casa e acordar, que a gente falou, né, de dia, de noite, não tem hora para nada, tu perde a noção do tempo. Então, acho que a maior dificuldade é realmente conseguir manter a libido com o homem, com o parceiro, né, seja homem, seja mulher, após a gravidez, mantendo a libido também para cuidar da criança. Mas isso foi um ponto legal, porque quando a Lidy traz que libido é energia vital, e tu fala assim, ela tem libido, ela só tá concentrando tudo num bebezinho, sim, numa ação. Porque veja bem, né? Quando todas aqui somos mães, e acredito que quem tá nos ouvindo e nos vendo também, né? A grande maioria. Grande maioria, mas pensem nos olhinhos dos seus filhos. Na mãozinha, naquele cheirinho de chulezinho gostoso, né? Assim, tem os choros, tem as mamadas, a parte difícil, mas o quanto é orgásmico essa relação. O quanto a gente goza de amor também ali. Não é um orgasmo erótico, né? Não é um amor eros, mas é uma sensação orgásmica. O corpo... vibra, ele espalha ocitocina, serotonina. E aí o nosso cérebro, que não sabe identificar se a gente tá transando ou não tá transando, pra ele dá um check. Check, prazer, sentido. Exatamente. Prazer, sentido. Não precisamos mais nada nessa área. Próxima tarefa do dia. Próxima, né, coisa pra sobrevivência aqui. Então, a gente precisa ter essa consciência de que a relação com os filhos, ela é muito orgásmica. Só que é orgásmica, mas não erótica. Então, se a gente começa a educar o nosso cérebro para separar isso, que erotismo tem um outro canal de acesso no nosso cérebro, a gente precisa pensar e vivenciar outros tipos de pensamentos, experiências, né, vivências
que não vai ser suprida lá na relação com os filhos, se a gente começar a separar e educar a nossa mente para pensar isso separado, já é um bom começo. De pensar, tô suprida, tô amando, mas não é o único amor que dá para viver. Ou que eu quero viver, né? Que porque eu quero. Se eu tenho uma família, eu quero manter aquela família, né? Isso trago bem para mim, assim. E como a gente trabalhar isso, né? Quando tu fala sobre a mentalidade, né? Ao invés de a gente ir para uma relação sexual sem zero vontade, é pensar assim, cara, o que que eu posso fazer? O que que eu posso me arrumar? Sei lá, botar um outro perfume? É botar uma calcinha diferente? O que que eu posso para entrar no clima, né? Trazer essa autorresponsabilidade que não, tipo, o outro precisa me deixar excitada. Não, o que que eu posso fazer para eu estar disponível para essa relação, né? Já que eu tô transferindo, eu tenho tanta libido lá para cuidar do meu filho, para cuidar da minha casa, entender que eu tenho um marido e eu tenho que colocar essa equação, né? Trazer isso pra gente, né? O que que a gente pode fazer? A falta de repertório sexual também é um dos causadores disso. Quando a gente está livre para cuidar só do sexo, só da relação com o parceiro, a gente até consegue ser mais criativo, pensar em mais coisas, ou então copiar da internet aquilo que os outros acham e dizem que é sexual. Ai, lingerie vermelha? Beleza, vou comprar uma. Né? A gente acaba tendo o que fazer. Mas a falta de você ter esse repertório para vocês, de você, através de autoconhecimento e buscar o seu, saber como que você se sente sexy, como que você se sente bonita, como que você sente esse erotismo circular no seu corpo, não necessariamente é naquele formato que todo mundo diz que é, com aqueles elementos, com aqueles símbolos que às vezes não tem nada a ver com você, aí você se acha um ET, meu Deus, eu vou ficar um ET com esse figurino. Sim. Eu, por exemplo, eu sempre falo, eu não me sinto bonita de batom vermelho, olha como ela fica linda de batom vermelho, provavelmente ela se sente assim, por isso que ela escolheu pra estar aqui hoje assim. Mas se eu for pegar o elemento batom vermelho pra eu me sentir sexual, eu me sinto uma palhaça. Então, eu preciso saber quais são os elementos que se conectam com a minha sensualidade. Para que eu possa entregar isso ao meu parceiro, mas que eu vivencie isso primeiro. Eu preciso saber quais são os elementos que eu vou buscar como recurso. Se eu não tenho repertório, deixar para criar esse repertório lá, quando eu tô cansada, desnoitada, né, pingando leite nos seios, o cérebro precisa trabalhar muito mais. Então, se a gente vai construindo isso ao longo de toda uma vida como mulher, a gente consegue lidar com isso mais fácil lá na maternidade depois. A gente já vai ter esse repertório, né, incutido na nossa mente, né? Mas sabe o que eu percebo em consultório, na minha prática clínica, Elisa? As mulheres se conhecem muito pouco. E aí, quando a gente está num relacionamento duas pessoas, né? As mulheres tendem a colocar a culpa no parceiro, né, para suas frustrações. E aí, assim, quando a gente fala, por exemplo, de um pós-parto, né? Essa mulher, ela tá descontente com o corpo. A barriga mole, né? Ela tá, né, a autoestima lá embaixo, ela tá exausta. Ela já tem a questão da amamentação, que a amamentação, querendo ou não, diminui aquele hormônio que nos faz querer seduzir, nos faz querer ser atraentes. Existe toda uma parte fisiológica que vai né, entrar em ação. Existe todos esses fatores emocionais também, sobrecarga, falta de rede de apoio. É muita coisa para essa mulher. E aí, eu gosto sempre de falar assim com as minhas pacientes, tá? O que que tu gosta? Ai, não é porque ele... Não, o que que você gosta? Porque, assim, a gente quer que eles adivinhem o caminho do paraíso, a gente quer que eles saibam tudo, se a gente não sabe. Então, pega um pouquinho pra você, porque o prazer é pra ser teu também, o interesse é teu também. Então, vamos lá, o que que tu gosta? Né? Ah, você tá cansada? Então, tá, o que que você pode fazer pra não estar cansada? Porque a gente precisa... Ou o horário... Sei lá. Tudo, mas é porque elas precisam, assim, saber o que que elas gostam, elas precisam do diálogo, isso as meninas sabem mais do que ninguém, porque se elas não têm isso alinhavado direitinho, é um corpo que também não vai responder. E o corpo, quando não responde, começa daí o que eu trato, né? Que são as disfunções. Ai, eu sinto dor. Ok, às vezes essa mulher, ela tem sim uma disfunção, né, física. Mas muitas vezes
emocional, é somar, né? Aquele somatório de coisas que não acontecem, e aí é um corpo que não está preparado para aquilo ali. Como que ela se conheceria? Falando de coisas práticas, assim, ela saberia onde toca que ela sente mais prazer? O que seria esse... Ah, ela não sabe nem o que ela gosta. Isso. Eu parto do princípio que o básico. Eu já recebi em consultório mulheres que nunca tinham olhado a vulva. Eu dizia assim, tá, então eu vou pegar um espelho e você vai ver a sua vulva hoje. Como assim, Lídia? Eu, sim, vamos agora olhar a vulva. E aí tu começa a ver na própria conversa, ah, é porque a minha mãe sempre disse, não toca que é nojento, é porque eu sou de tal religião, é aquelas crenças, é aquela questão cultural, aquela... Tá impregnado. Tudo que a gente vem carregando de forma inconsciente e ela nunca nem se permitiu olhar. Uhum. E aí imagina, se você nunca olhou... Nunca tocou, ou talvez, né, nunca tenha tocado, ou tocou muito pouco, ou tocou com aquele sentimento de culpa que você não se permite sentir se aquilo ali é gostoso ou não, e aí falta, sabe? Então, eu gosto sempre de sugerir isso, o espelho, de pegar o espelho e olhar, sabe? Olha, é assim, que engraçado, que cor que é, pensei que fosse diferente... Em algum outro momento, antes do banho, depois do banho, passar um óleo, mas não passar o óleo como a gente faz, no automático, assim, ó. Sabe? Passa o óleo, entende? Percebe que vai ter regiões que tu passa o óleo e tem algumas regiões que tu arrepia. E é gostoso. E aí vai ter regiões que você vai olhar e você vai se conectar mais. Mas da gente começar a olhar para o nosso corpo... E se conectar de verdade com ele. Porque se eu não estiver conectada com o meu corpo, eu vou passar a bola para o parceiro ou para a parceira. E aí começa como a frustração. Como se ele tivesse que adivinhar, né? Exatamente. O que acontece por saber o que gosta. Acho que e saber o que não gosta é o principal, né? Eu lembro, assim, que... Ah, é puxão de cabelo. Eu odeio. Eu não gosto que puxe o meu cabelo, assim, ó, me machuca, não sinto prazer. Então, tu tem que dizer, sim, cara, isso não é uma coisa. Aperta aqui, não gosto que aperte aqui, não gosto dessa posição. Então, assim, não saber o que também não gosta já é um passo pro caminho do que gosta, sim, né? Sim, e falar, e o sim. diálogo, né, meninas? É. Porque não adianta você não gostar. E você está ali na hora pensando, ah, eu não acredito que de novo ele está fazendo isso. Ele não vai adivinhar. Uhum. É a mesma coisa quando a gente fala de fingir o orgasmo. Se tu finge o orgasmo uma vez, tu vai ser uma infeliz nas relações sexuais para sempre. Porque ele vai achar, porque que, ele vai achar que aquilo ali que ele está fazendo, que ele está acertando. Uhum. E ele vai fazer todas as vezes e todas as vezes e tu vai pensar, eu não acredito. Não finge orgasmo. Mas esse papo é para todas as mulheres, mães ou não, independente da fase da vida, a gente, né? Acabou, né? Eu queria voltar um pouquinho, se vocês me permitem, para assim, para as mãezinhas, recém-mãezinhas que estiverem nos assistindo, não pensarem assim, onde vocês já estão falando em espelho na vulva, pelo amor de Deus, né? Eu não consigo nem... Eu quero dizer o seguinte, a natureza é perfeita. Existe um motivo para o seu desejo sexual parecer não existir nesse momento. Também tem isso, né? O corpo, os hormônios, assim que o bebezinho nasce, o corpo da mulher trabalha contra a aproximação do parceiro. Se você reparar, as áreas virilha, axila, em volta do seio, ficam escurecidas, às vezes com uma coloração não tão atraente... Né, avermelhadas, ou cada corpo tem uma coloração, mas elas ficam diferentes. Às vezes os maridos, nossa, por que tá assim? Ou às vezes a mulher, nossa, por que que tô assim? Já gera um estranhamento, isso já dá um certo afastamento. O cheiro muitas vezes muda por conta desse hormônio que o corpo tá produzindo. Mas tudo isso por quê? Porque o seu corpo sabe que se você engravidar novamente agora, vai ser muito difícil para você. Você vai ter que cuidar de dois bebês, sendo que você acabou de ter um. Então, como ele sabe que a sua função principal agora é nutrir esse bebê e fazer com que ele sobreviva, a sua natureza é tão perfeita que ela tenta te afastar de outras relações sexuais. Aí, a gente precisa abrir um outro, né, um outro assunto, que é... O que é sexo? Porque o corpo está me afastando de uma gestação. Mas o que é sexo pra você? Uma boa pergunta, né? Uma boa pergunta.
Uma ótima pergunta. Vem na cabeça direto a penetração. Penetração. Que já não é. Então, olha, a gente nem já pode, olha, né? Pra onde que tá o talvez o verdadeiro problema e o que faz as mulheres muitas vezes fugirem de sexo. Uhum. Talvez o que faz as mulheres fugirem de sexo seja o próprio entendimento sobre o que é sexo. Uhum. E não só delas, do casal. Enquanto parceria, vamos discutir o que é sexo? Será que eu só se eu fizer uma pergunta aqui para todo mundo que tá ouvindo a gente, qual foi a última vez que vocês fizeram sexo? Vocês vão pensar em que dia? Não precisa abrir o jogo, tá, gente? Não sei se vocês me olharam com uma cara assim, não, é sério que a gente vai ter que falar isso ao vivo? Mas o que você pensa? Qual foi a última vez que a gente teve uma relação que chegou à penetração e orgasmo? Né? Uhum. Ou pelo menos a penetração. Ou pelo menos a penetração. E olha, veja bem o quanto isso é perigoso, a gente ter isso na nossa mente, né? Porque aí a gente se sente ali na gestação, amamentação e puerpério, e até a gente fazer as pazes com o nosso... Porque daí se diz, você precisa fazer as pazes com o seu corpo, você precisa se aceitar, você... Mas é demora. Muita demanda pra mulher naquele momento. Não dá pra fazer tudo aquilo em 15 minutos, senão o cara vai sair e vai trair. Exato. Sabe, em 15 dias, senão o cara não espera mais. Parece, assim, assustador ter que vivenciar tudo isso e dar conta de tudo isso, senão o cara vai me trair. Uhum, então, isso tem que ser um entendimento do casal. Do casal. Fala aí com a sua parceria. O que é sexo pra vocês? O que vocês fazem naquele dia que é dado como check ali na lista de sexo, né? Transamos, namoramos, vivenciamos um momento de prazer. Precisa sempre ter uma linha, uma cronologia preliminar, né? Ato, orgasmo, penetração, orgasmo, né? Uhum. Às vezes um carinho mais erotizado, um olhar, às vezes, pode ser tão sexual quanto uma penetração. Olha que gostoso quando um homem penetra a gente com o olhar, não é? Então, assim, eu queria abrir aqui essa consciência, né? Trazer essa tomada de consciência que se, de repente, a gente começar a ampliar o nosso entendimento sobre isso, talvez nós não nos sentimos tão responsáveis por ter penetração num momento onde a gente está tão cansada, onde a gente está tão atribuída. E se o nosso parceiro entrar nessa discussão com a gente, que aí, olha, veja que coisa, talvez a maioria das pessoas ao vivo com a gente nesse momento sejam mulheres. Uhum. Porque as mulheres estão sempre buscando recursos, sim, né? Mas eu sempre falo, vamos chamar os homens para essa discussão também. Uhum. Porque eles também podem ajudar, sim, essa libido melhorar. Se todo um entendimento do casal a respeito do que é sexo, do que é sexualidade, do que é transar, do que não é. Do que é prazer pros dois, do que é prazer. Porque pode ser muito leve. A gente tem que parar de pensar no sexo como uma coisa desgastante, porque senão a gente não vai parar de fugir disso nunca. Sim. Uhum. Porque eu acho que o débito tá, assim, nas quantidades de vezes, né? E daí tu olha, assim, ah, sei lá, transei uma, duas, três, não sei quantas vezes essa mulher transou no mês, e daí ela olha e se sente diminuída, porque isso... Parece que é pouco, as pessoas parece que falam outros números, né? E a gente fica se balizando por isso também, né? Então, quantas vezes é o saudável? E não chego com o meu parceiro num denominador comum. Ah, isso aqui funciona pra gente efetivamente, né? Isso aqui, eu preciso dessa quantidade de vezes, ou eu preciso disso aqui pra me sentir dado check lá na parte do sexo, né? E o que, que é isso, né? Eu recebi na caixinhas das caixinhas de perguntas, Lide, qual é a média de vezes que você costuma... E não existe, gente, uma média ideal. Ai, qual é a frequência sexual ideal? Existe o que você gosta, existe o que fica bom para você. Pros dois, óbvio. Existe o que se adequa ao momento que vocês estão vivendo. Uhum. E isso tem que ficar claro. Não adianta você ter três vezes... relação sexual com penetração e as três vezes serem ruins, ou as três vezes serem meia boca, ou as três vezes você tá ali só cumprindo aquela obrigação, né?
Eu vou mais uma vez estar aqui porque não quero ser traída, porque eu quero essa família, mas eu tô zero conectada com meu sexo, com a minha mulher, né? Sim. Com a parte sexual, com a parte que tá realmente ali disposta a encarar aquele corpo daquele homem e junto com ele sentir o prazer que ela, né? Enfim, deveria ter lá no começo, quando ela começou a tirar a roupa. Essa intenção, não, vai ser bom pros dois. E às vezes ela já aceita lá naquele momento, abrindo sutiã, não, vai ser bom só pra ele, porque eu tô cumprindo aqui. E pode ser leve, né? A pós-maternidade, como ela falou, pode ser leve. E por mais que seja importante a mulher ter essa autorresponsabilidade de se conhecer, de se tocar. E tu falou assim, antes do banho, após o banho, até durante o banho, como a água cai no peito, como, sei lá, como aonde o sabonete passa, enfim. O quanto é importante que o homem também se responsabilize, né, nesse momento que a gente está vivendo. Porque quando o homem participa de toda essa gestação, de toda essa pós-maternidade, a libido da mulher tende a voltar muito mais rápido, que para ele é bom, que para os dois é bom. Inclusive, tem estudos que dizem, que indicam, que a taxa de testosterona de homens ativos no puerpério, no cuidado com as crianças, no apoio à mãe, ali participa do momento da amamentação, tudo isso, essa taxa cai. Então, veja como a natureza é perfeita, né? Esse homem, ele tem uma baixa de testosterona, o que vai ajudar ele a não ficar com um comportamento tão de cobrança sexual em cima dessa mulher. E essa mulher vai se sentir menos cobrada, mais leve e mais preparada para se conectar com esse homem, até porque ela tá vendo ele participar ativamente dessa parentalidade, e isso gera admiração, e a admiração exatamente. É um dos pontos principais para a gente ter atração pelo nosso parceiro, se a gente admira, se a gente olha, se a gente gosta do que ele faz pela gente, do que ele faz também profissionalmente ou nas outras áreas da vida, essa admiração vai trazer libido. Né? Então, quando a gente fala que é atração sexual, não dá pra gente pensar como deixar então a vagina mais lubrificada? É pensar em libido, é isso? É, não, libido não é lubrificação vaginal. Até porque daí tu tá pensando só na penetração. Aí é, e aí vem todo de um entendimento que, ao meu ver, tá muito limitado, que a gente precisa, né, ampliar. Se falar em libido não é só falar em sexo, falar em sexo não é só falar em penetração. Né? E aí a gente amplia tanto que a gente fica com muitas possibilidades, com muitos caminhos para ter recursos, para lidar com o que está acontecendo, né? E tem aquele período ali que não pode penetração, né? Pelo risco de infecção. No e muitas mulheres dão graças a Deus. Ai, 3 meses de folga. 90 dias. Foi 3 meses, gente. Não. É 30 para cesárea. Pelo amor de Deus, não. Depende, no máximo 40 dias. Eu falei anos, dias. Eu falei assim, qualquer número. E quando faltava 5 dias antes de a quarentena terminar, daí eu olhei para ele e disse, eu acho que agora já tá tudo bem. Que não tô aguentando, eu preciso extravasar aqui de alguma maneira, então, pelo amor de Deus, vamos fingir que já deu a quarentena. Agora acabei de me lembrar de uma das perguntas que apareceu na caixinha, né, sobre penetração e essa proibição e desse tempo que é para poder preservar o corpo da mulher. Me perguntaram se pode sexo anal, porque tem gente que não baixa a libido, é raro, né, a minoria, mas tem gente que não baixa e não pode também. Não, né? Pode? Não pode. Eu também não fazia ideia. Não pode, porque também tem risco de infecção do útero. Legal. Então, sexo oral pode, né? Arranjei outras formas. Mas aí, dependendo outras como horas. Foi o parto, mas, sexo gente, oral não rola. O problema, sinceramente, eu acho assim, de uma pessoa que tá muito recente, por vezes, não é a falta de vontade, não é, mas é a falta de condições. Por quê? Porque se tu tem, sei lá, 1 hora, 2 horas, tu quer dormir, tu quer dar uma descansada. Então, assim, tu tá o tempo todo com aquele bebê parece que, assim, virou um broche. Uma porque ele não sai de ti. Um broche. Então, pra todo mundo, tu vai pro banheiro, tu tem que levar o bebê, tu vai... Então, assim, à noite, pra mim, a questão da pós-maternidade é achar o momento, é achar os momentos que somos só nós dois e que há condições físicas e psíquicas, assim, porque, sinceramente, eu acho que uma das maiores torturas que as mães passam é a privação de sono. Sim, com certeza. E eu passei por uma confusão mental recentemente, que eu esqueci
as palavras, eu não sabia, é tipo assim, palavras simples, assim, eu não tava conseguindo falar elas, porque a memória é prejudicada, não posso falar. Então, assim, né? É muito, às vezes, assim, é tão avassalador, a maternidade, ela chega assim, em um dia, tá tudo normal, assim, tu tá com a barriga, tu tem vários hormônios acontecendo, mas no outro, tu leva um pacotinho que tu ama extremamente e ele revira a sua vida. Então, de repente, tu não tem tempo pra mais nada e o tempo que te sobra, parece que tu tem que, sei lá, escovar o dente, dormir, sabe? Se alimentar. Sobreviver, às vezes, é difícil. Essa é a maior dificuldade. Sim, mas aí imagina, que nem você falou, imagina pra fazer uma criança dentro de ti, imagina o quanto teu corpo trabalhou. Então, durante 9 meses, hormônios foram produzidos em alto índice. E da noite pro dia, nasce esse bebê. Uhum. E aqueles hormônios fazem assim, eles se desregulam todos. Então, até eu trago sempre para o fisiológico, muito uhum. porque é com o que eu acabo trabalhando. Fisiologicamente, vira aquela montanha russa, uhum. sabe? E se a gente não tivesse entendimento, que nem a Elisa estava comentando ali anteriormente, em relação ao que o corpo, como o nosso corpo é sábio, né? Uhum. A mulher que amamenta, a gente está amamentando, a gente tem um hormônio que produz o leite, que é a prolactina. Esse mesmo hormônio que produz o leite, ele inibe a tua progesterona, uhum. que é o hormônio que quer, né? Que trabalha mais essa questão sexual. Então, assim, às vezes, você pode pensar que quer, mas o teu corpo também não está direcionando para isto, porque parte-se do princípio que o nosso corpo antes da mulher era para parir, né? Gestar e parir. Uhum. Só que a gente sabe hoje que o sexo é muito além disso. Mas o teu parceiro, é importante que ele saiba que sim, os teus hormônios, eles desregulam. Que se você não dorme, aumenta o cortisol, que é o hormônio de estresse, que também desregula o quê? Tua progesterona. Então, a gente não tem como um corpo, eu digo só o corpo, isso que eu não estou nem comentando a questão do emocional. O corpo não pede. Uhum. O corpo não pede, porque hormonalmente ele entende que tu tem que cuidar daquela cria, alimentar aquela cria. Uhum. Sim. E aí a gente precisa diferenciar o desejo em aspectos diferentes. Existe o impulso sexual, que aí vai ser esse desejo que o corpo pede. Que é um impulso, ele é fisiológico, ele é hormonal, ele é essa pulsão sexual que às vezes a gente... A mulher é cíclica, né? Importante também dizer aqui. Então, dependendo da nossa fase cíclica, a gente tá com esse impulso sexual mais aflorado. Porém, a gente não pode deixar o sexo na mão só do impulso. A gente precisa entender que o desejo, ele também pode ser através de uma motivação, de uma vontade, né? Que aí vão estar atrelado, a motivação sexual, vontade sexual vai estar atrelado a fatores psicológicos, a como você está, tá tudo bem com você nesse puerpério? Você tá tendo apoio, rede de apoio, tá contando com a ajuda das pessoas próximas de você, né? Tá bem, ou tá carregando tudo sozinha. Ou tá carregando tudo sozinha, porque a sobrecarga, ela acaba, daí acaba com tudo, né? Acaba com a saúde mental da mulher. E mulher sem saúde mental, não adianta a gente ficar falando de libido, porque ela não vai dar conta. Até porque a vontade de viver dela tá muito limitada. E aí a vontade e a motivação sexual, elas estão ligadas ao contexto e a fatores psicológicos, ao momento. Como que eu tô sendo tratada? Eu tô me sentindo explorada? Nossa, meu marido nunca trocou uma fralda. Não aparece aqui de noite, chega e vai dormir. Mas ele quer transar. Então, assim, aí onde que eu vou encontrar motivação? Se nesse relacionamento... Esse tipo de assunto, ele não é tratado ao longo do dia, ele só é tratado na hora que a gente deita, na hora que vem, na verdade é a fase da resolução. Uhum. Mas o sexo, ele já começa lá de manhã, no café pronto na mesa. Claro, vai depender aí das inúmeras formas de linguagem de amor que você tenha, tanto de ofertar quanto de receber. Mas, né, nem sempre pra você o café é o que faz sentido. Pra mim é, por isso que eu falei. É. Pra mim também. Meu café, alô, Maria. Fica a dica, amor. Que a gente tem que aproveitar esses momentos para deixar uma mensagem aqui, subliminar, para os maridos. Cafés. Minha linguagem de amor é o café, então por isso eu usei esse exemplo. Mas é uma massagem nos pés, às vezes. Começam lá de forma despretensiosa, a mulher se sente cuidada. Poxa, ele não tá tentando transar comigo, ele tá
E isso é muito importante, né? Sim. Nossa, isso extremamente. É importante. Olha, tu receber um carinho, um afeto, uma massagem, alguma coisa, sem a intenção de ter que transar, né? Isso faz muita diferença. Que, mais uma vez, tu vai se sentir explorada, né? Se vir com esse, né? Todas as vezes que ele for te dar algo, tem que dar algo em troca. Ah, eu vou fazer uma massagem no... teus pés, mas depois a gente precisa transar, ou a gente tem que transar, vira o que tu falou no começo sobre essa sensação de estar sendo explorada. E eu acho que a gente sente isso muitas vezes, porque a maior parte fica pra gente. Por mais que a gente tenha um homem... eu vou dizer de uma... Presente. E também de uma... De normalmente, né? Não vamos generalizar porque me veio aqui na cabeça outras situações, assim. Mas, assim, na grande maior parte das vezes fica a nosso cargo grandes tarefas, né? Desde a amamentação, que pode ser via peito, ou uma madeira que acaba ficando mais com a mulher. Eu sou uma mulher que eu amamento meu filho de mamadeira, mas a quantidade de vezes que sou eu... E a quantidade é muito diferente, né? Então, existem todos esses fatores. E quando a Su falou sobre a questão do marido, né? Sobre o cuidar, sobre... Tu também mencionou sobre esse cuidado. Uma coisa também que eu acho que interfere muito, às vezes o homem acha assim... Vou falar de uma situação que aconteceu, né? Dizer, não precisa transar. Eu sei que tu tá cansada. Isso também fere o feminino. Entendeu o que que pra ela... Tipo assim, não quero que a tua pena... Eu não quero que tu diga pra mim... Não, eu sei que tu não pode transar. Eu quero que tu me ajude a sair desse lugar. Sei lá, eu quero achar um jeito... É que culpabiliza só a mulher e o cansaço da mulher. Exatamente. Né? Tipo assim, tu tá estressada. Eu sei que tu não tá dormindo. Não é só isso, sabe? Estou estressada também, mas assim, eu tô precisando. Às vezes aquela mulher ali tá precisando, gritando por ajuda. Porque é assim, ela não quer que tu diga, mata... Eu sei, não precisa transar hoje, não. Eu não preciso do teu aval. Eu quero Parece que tu tá ganhando um dia de folga. Não, hoje tu não precisa transar porque eu sei que tu tá cansada, que tu não dormiu. Eu super te entendo. E daí o homem acha que não, tô fazendo meu papel, tô super entendendo. Tô deixando ela à vontade, só que não. Mas o que a mulher gostaria era de que ele, naquela matemática louca que é a vida de cada um, ajudasse ela a encontrar... O ponto onde eles vão ser namorados, o ponto em que ela vai se sentir mulher novamente, porque a mulher anseia por isso. Não é só uma questão de libido, é uma questão de se sentir viva, de se sentir desejada, de sentir que o corpo dela vai além do que prover uma criança, que ela não é só uma cuidadora. Ela é uma cuidadora também, né? Mulher. Mas ela é uma mulher e ela se esquece da mulher. E aí, a gente fala muito, né, dos papéis. Uma das grandes, dos fatores que matam a sexualidade, o erotismo, o eros dentro da relação após os filhos, é que eu passo a viver com o pai dos meus filhos e ele passa a viver com a mãe dos filhos dele. E não mais como homem e mulher que somos. Então, por isso que eu falo muito do olhar. Às vezes, a forma como você olha para sua parceria. Você olha e você trata de que assuntos? É só os assuntos da rotina? O que tem para comer? Tem que levar o fulaninho para a escola? Tem que comprar fralda? Então, assim, eu tô só tratando com o pai dos meus filhos. E sem esquecer também que o cara também tá se tornando pai ali, né? Porque se ele não tem espaço para se tornar pai, e a gente, como mulher, eu fiz isso no meu primeiro puerpério. Eu tentei assumir tudo, só que eu não dei espaço para o meu marido se tornar pai. Então, ali, ele fica numa posição quase que como filho também. Isso e não é legal. Isso quando a nossa mãe não fica os 3 primeiros meses na nossa casa para nos ajudar. E aí, o pai fica totalmente de fora. Porque daí, para o pai passar pela avó e pela mãe, complicado. Verdade, né? Nossa, e tudo isso influencia, tá? Nesse ponto, eu posso dizer que eu fiz certo. Porque a minha mãe até ficava, mas ela sempre ficou para a gente poder namorar. Porque eu disse, eu preciso. Exato. Não, e eu ia grifar isso, que a gente tá falando muito. A mulher quer descansar, mas a mulher também quer sentir prazer. A mulher também quer namorar.
Não é porque apenas amada, se sentir amada, desejada, criança. Com certeza. O se sentir amada, ou se sentir bonita, o sentir que o corpo... Porque, né, foram 9 meses de uma mudança radical, de repente... Daí ela achou que era muito radical, de repente ela vai entender o que é radical depois que o bebê nasce. E daí agora tem aquela família que não existia. Né? Não existia até então. A ficha do pai começa a cair, porque, sinceramente, a ficha dele não caiu na gestação. Não. A ficha dele caiu quando levantaram o Pedro, assim, que ele... que ele viu. E daí eu acho que ele começou a se tornar. Na verdade, novas fichas vão caindo a todo momento para todo mundo, né? É. E é muito importante, assim... Ó, eu vou até dar uma dica... Para vocês aí que já têm filhos, né? Ou que não têm, mas já vivem juntos e têm uma rotina. E às vezes o assunto entre vocês vira... Já descongelou o frango? Comprou café? Né? Tirou o lixo? Tirou o lixo. Que, né? A gente sabe. Sim, se você for ler o histórico do WhatsApp com seu marido ou com a sua mulher, é isso aí, né? Então, assim, faça um grupo só com vocês dois. Nossa casa, nosso lar. Eu tenho esse grupo. É, assuntinhos. Dê um nome criativo aí de vocês, né? É, o nosso agora tá se chamando Reforma. Vai mudar. Mas já se chamou Dream Team. A gente de vez em quando muda, assim, dependendo do objetivo em comum. E aquela conversa lá, o contato ali, amor, né? Você deixa pra falar de amor. Quando eu fiz isso. Olha, já sou terapeuta de casais há um tempão, mas a nossa vida é o nosso laboratório. Fiz 10 anos de casada no mês, semana passada. Aí, quando eu fiz isso, né? Porque eu testo comigo pra ver se vai funcionar. Se que a gente tava falando, Pamela. Sim. Quando eu fiz isso, eu tive uma sensação muito estranha. Porque eu pegava o celular, eu botava, assim... Tá, ah, não, isso aqui é assunto lá pro grupo. Aí abri o grupo, eu mandava lá no grupo, aí largava. Ai, lembrei de falar isso aqui. Aí pegar. Não, não, isso aqui é assunto lá pro grupo. Aí eu me fiz a pergunta. E qual e assunto? Qual é o assunto do casal, né? Que não é do grupo. Se eu tiver alguma coisa pra falar pra ele agora, o que é que eu vou falar que não seja da cozinha, da compra, das contas do mês? Aí eu entrei em choque. Eu falei, meu Deus, sim. Faz muito tempo que eu não me conecto com o que eu falaria pra ele se nós não fôssemos amigos que dividimos as contas e a casa e a rotina e o cuidado com os filhos, né? Eu falei, não, depois disso, eu me policio pra sempre mandar uma mensagem de carinho, um lembrete de como é importante estar com ele, como eu gosto dele, como eu admiro ele. E aí a gente criou esse hábito. Hoje é um hábito que a gente faz com super facilidade, mas no início foi um choque. Uhum. Então eu indico, faça isso, deixe o grupinho pros assuntos rotineiros. E a conversa com a sua parceria ali do WhatsApp, deixe só para fazer expressões do amor. E também do amor Eros. Então também vale para aquelas mensagenzinhas. Sim, que lembram vocês que vocês são homens e mulheres antes de serem pai e mãe. Antes. E voltando para o período do pós-maternidade ali, como seria importante que os dois tivessem autoconhecimento já para poder se perguntarem, meu amor, como tu tá te sentindo? Tu tá te sentindo cansada? Tem algo que eu possa fazer pra te ajudar? E aí eu falo pros dois, né? Como que tá sendo pra ti ser pai dessa criança? Como que tá sendo pra ti ser mãe dessa criança? Conversar sobre essas coisas também conecta o casal ali naquele momento, né? Porque estão virando pais. Uhum. Então tem uma série de possibilidades que, com autoconhecimento, com o limite de hoje eu não quero transar ou eu não tô afim de transar, isso também é autoconhecimento. E isso constrói o casal que funciona bem. Uhum. É, por isso que é diferente a gente falar de maternidade, a gente falar de parentalidade. Uhum. Sim. Né? Até é uma sugestão, inclusive, pra gente refazer essa live depois e fazer é que é muito assunto. Libido após a parentalidade. Porque se a gente fala libido após a maternidade, a gente traz só as mulheres para esse assunto. E pensar nisso como uma situação da parentalidade que tem que ser resolvida pelos dois. Pelo casal que se tornou pais e que eles têm que pensar estratégias e recursos para voltarem a ser um casal, para não irem virar, né? Até o capítulo do meu livro, depois eu vou mostrar ele para vocês, se chama assim, de casal a pais, um caminho sem volta? Porque a gente, né, que, tem gente que até começa a chamar, paizinho, mãezinha, apelido carinhoso de paizinho, mãezinha. Sim. E isso
né, contamina o cérebro. Você não consegue mais trazer o erotismo para dentro desse lar que agora tem criança, que agora tem brinquedo pela sala. Então, assim, a minha casa não é erótica, as minhas roupas não são eróticas, o meu relacionamento não é erótico. Como que eu vou ter libido? Sim, é complicado, né? Meu corpo sexual não pede. Como, né? É, o meu corpo tá tudo remando ao contrário, né? Então, tem umas coisinhas que a gente pode ir ajustando, né? Eu quero, gurias. Posso? Claro. Porque a gente recebeu um monte de perguntinhas. Ai, claro. Vamos tentar responder pelo menos algumas, né? Porque, querendo ou não, é um assunto que tem demanda, né? Que a gente fala e são diversas situações. O que eu mais recebi, tá? Porque a gente não vai conseguir provavelmente responder todas, são situações como essa. Tenho 29 anos e nunca curti tanto sexo. Quando me relaciono, transo mais para agradar o parceiro. Várias vezes recebi isso. Um sinal de alerta que eu dou, né, pensando na parte física. O teu corpo, ele sempre vai querer coisas que te façam sentir prazer ou boas sensações. A gente começa a desenvolver disfunções à medida que a gente vai se relacionando, né? E aquilo não é prazeroso para o teu corpo não vai querer mais. Então, a partir do momento que você transa uma vez para agradar o parceiro, duas vezes para agradar o parceiro, na terceira vez, o teu corpo, ele não vai mais querer. E o que é o não mais querer? A tua lubrificação diminui, a tua vagina, que é um canal cheio de músculo, fica enrijecida, e aí aquele sexo que tem dor na penetração é aquele sexo que tu não chega ao orgasmo e vira um problema, tá? Isso eu acho importante falar porque é muito comum. Parece que não, mas é. E vira. E aí fica aquilo. Eu vejo o que no consultório, no pós-parto ali. Em média, elas fazem o que? A cada 10 dias para não passar. Ah, já passou uma semana? Eu vou para ele não reclamar. Zerar o E aí aquilo, aí eu digo assim, tá, mas não era para ser bom para ti também? Tu já parou para pensar que tu também gostava? E aí, aonde que tu se perdeu, né? Toda essa questão, né? Outra coisa... Mas essa caixinha, ela disse que ela já nem gostava tanto assim antes. É. Mas aí é que tá. Mas eu já acho que esse não gostar, quando vê isso, já não se conhece, sabe aquilo? Não se conhece, aí começa com um namoradinho e vai de qualquer jeito, porque tem e que... vai com as falas da mãe e do pai, de repente, e vai ou da a família, vida inteira. Né? E muita vai a gente vida inteira. Cresce ouvindo, ai, sexo nem é tão bom. Exatamente. Homem. Ai, nem bota tanta expectativa. E vai toda a vida. Às vezes, conversas, né? Falando, tá, hoje, ontem eu fiz e tá, pronto, agora eu já tô agora, livre. Exatamente. É, eu já tô livre. Nossa, eu consigo ver mãe e vó falando isso, assim. Ai, porque ontem, era assim. Ontem foi o dia. Porque tipo... geralmente, quando é algo que é gostoso pra ti, você comeu um chocolate agora. Amanhã, tu quer mais chocolate? Você tem que se segurar. Não é? A gente não quer mais chocolate? E a mesma coisa é esse sexo com ou sem penetração, não estamos falando disso agora, né? É você conseguir ter esse envolvimento de forma tão positiva que amanhã tu acorda, o teu corpo vai querer e o teu cérebro vai querer. E aí tu vai fazer de novo, e isso começa a voltar a ser algo legal. Só que nesse pós-parto, acaba sendo muito... A gente tem que trazer para o racional, né? Porque a gente vai ter que criar situações, é a gente tem que conversar. Você tem que retomar. Exatamente. Você vai arrastada. Até começar a ver resultado e começar a perdurar. Gurias, outra pergunta aqui que mandaram, que eu gostaria que vocês... Pode, eu acho que tu, Su, responder. O que fazer se o desejo não volta e quando procurar ajuda psicológica? Então... Quando procurar ajuda psicológica é bem individual, né? Porque precisa estar no momento da pessoa. Ela sentir que ela precisa procurar. Porque não adianta, por exemplo, a mulher mandar o cara para o psicólogo ou o cara mandar a mulher, isso aí não vai funcionar. Tem que ser a pessoa. Então, quando tu sentir que tu tá cabisbaixa, que tu tá apática, tá sem energia vital, então, com certeza é hora de procurar ajuda. E o que, que era mesmo que tu tinha falado sobre... Ah, quando baixar? Porque o desejo... Porque não volta, né? Porque a libido, não o desejo volta. Não volta. Então, procurar prazer, né? Até tô lançando um livro no mês que vem, que é Tenha Paixão pela Vida. Porque quando falta paixão pela vida como um todo, baixa o desejo, baixa a libido sexual. Então, procurar coisas que te fazem bem,
procurar escutar aquela música que tu gosta, procurar fazer aquilo com o seu parceiro que tu gostava de fazer antes, que não tá fazendo mais, como, por exemplo, ali, tudo aquilo que tu falou sobre o grupo, né? Então, o que eu não tô fazendo mais? Qual é o teu sonho? Qual é o meu sonho? Então, começar a se perguntar algumas coisas, assim, que te conectam contigo mesmo. E também lembrar o que fazia o desejo voltar antes, né? Exato. Não, você, claro, é uma mulher em transformação, mudou muita coisa, mas existiam algumas coisas que te levavam, eu ficava excitada, lubrificada, quando ele falava o quê? Quando acontecia o quê no teu dia? Não deixar isso na mão dele, né? De descobrir, sim, como a gente falou tantas vezes, mas trazer isso pronto pra ele. Olha, pra mim, eu tô precisando de ajuda. O meu desejo, né? Às vezes eu entendo a mulher que não vai conseguir falar isso tão abertamente, tá? De dizer assim, eu não tô mais com desejo, porque daí fere o masculino, o cara vai achar que sim, é complicado, então, sim. A mulher não vai conseguir falar assim, eu tô com dificuldade, por mais que ela esteja com dificuldade real de se sentir excitada. A gente arranja outras maneiras de falar, mas talvez, assim, se conectar com aquela mulher que vinha antes, né, diferente dessa que dizia, eu nem gostava tanto assim, né, se é uma mulher que gostava de sexo, tá, o que que me fazia ficar excitada antes de tudo isso acontecer? E trazer isso pro teu parceiro, eu gosto tanto quando tu faz isso me deixa tão bem, tão feliz, tão excitada, né, sei lá, porque é difícil, assim, o casal tem que conversar, tem. Mas na vida real, às vezes tu fala umas coisas meio sem volta, que tu fala que fere uma coisa, sim, dentro dele que também é irreversível. Sim, o desejo é sempre insatisfeito, né? O desejo é sempre insatisfeito. Ele tá sempre na falta de algo. Sim, né? Sim, então, não, às vezes existia, tu vai delirar, né? Sim, porque 90% do nosso desejo sexual tá na mente. Então, às vezes tu vai imaginar coisas, como tu falou, que faziam sentido antes. E aí pensar onde está a minha falta do momento para encontrar de novo, então, o meu desejo. E tu comentou mesmo, né, Pamela, assim, às vezes não tem hora. Eu gosto de dar sempre o exemplo. Quando a gente é adolescente, óbvio, você tem uma outra sobrecarga de tarefas, mas você tem também outra sobrecarga, outra composição hormonal, mas eu digo assim, quando a gente começa a namorar, que é o desejo espontâneo, né? É muito beijo na boca, é muito beijo de língua. Qualquer lugar que a gente pare numa festa é o lugar para um carinho, para um toque. E isso vai, né? Isso é aquele fogo, aquela chama acesa. E depois que a gente tem um tempo de relacionamento, e ainda mais imaginando um puerpério, que a gente passa a ter um desejo responsivo, a gente não tem como. O relacionamento já é duradouro, você tá no puerpério, não é mais assim, aí você acorda e ele tá passando e você olha, não, não vai mais ser. E quando a demanda é falta de desejo sexual, é uma das perguntas é, vocês têm beijado na boca? Eu pergunto vocês também. Vocês se beijam beijo na boca? De língua? Em pé. Em pé. Gente, beijem em pé. Sim. Porque depois de um certo tempo de casado, muitas vezes o casal só beija deitado. E aí, beija deitado. E nem é beijo, né? É beijo no inicinho. Às vezes é o beijo, mas por quê? Porque daí o beijo já tá sendo considerado preliminar pra chegar na penetração e no orgasmo. Então, o beijo, ele não vira mais um gesto de cuidado, de, sim, carinho, uma troca. Ele entra ali pro pacote do sexo, que acontece, sei lá, quinzenalmente. Sim, só exatamente. Já começa deitado. Então, assim... Beijo em pé. Gente, é muito importante. Refleti agora na minha vida. Realmente os beijos de língua são deitados? Ah, beijo, meu Deus. Quando tem o beijo de, amor, língua, quando não é só, amor, o selinho, né? Hoje. Não dá pra dar beijinho que nem dar beijinho no cachorro, no gato. Amor, hoje realmente eu te pego em pé. Hoje, antes de tu deitar, eu tô do lado da cama pra te dar um beijo. E sabe outra coisa? Que lá em casa, meu marido às vezes fala, peraí que eu não escovei os dentes, ou não, sei lá. Uh-huh. Lá em casa, a regra é esteja preparado para o beijo em pé. Quase todo tempo. Por quê? Porque daí a gente, a qualquer momento, pode se beijar. Não tem aquela coisa assim, acabei de comer uma banana. Pô, gosto ruim fica de banana, hein? Beijo ruim com gosto de alguma coisa ruim, sim, que tu não gosta. Aí veio então, o mito o do preparo. Desejo espontâneo. Que tu falou, é porque depois de casado o desejo fica responsivo, né? O que, que isso quer dizer? Que o desejo ele vem como resposta de um estímulo, sim, né? E aí a gente fica pensando, que saudade quando era espontâneo. E será que era espontâneo mesmo? Alguma coisinha tinha, né? Vamos pensar
se era espontâneo mesmo. Porque a gente tá lá, naquela fase do namoro, né? Agora tem a fase... Eu não peguei a fase do Tinder, que eu já era casada quando eu pegou o Tinder, mas... Agora tem os Tinder Cats, né? Que ficam ali. Sim. E ali já fica, ó... Movimentando. Sim, aí você vai lá, você escolhe a lingerie. Uh-huh. Ai, vai que, é toda uma, né, preparação, acontece. Né? Faz a unha. Eu costumo dizer assim, o azulejo, a gilete no azulejo lá batendo, o cérebro já tá entendendo o que vai acontecer. Não é tão espontâneo assim. Já olhou, foi com calcinha e sutiã combinando. Oh. Ixi, tem alguma coisa. Então, você já tá avisando e dando sinais ao seu cérebro que algo pode acontecer. Agora eu te pergunto. No seu dia a dia, quantos avisos desses você dá pro seu cérebro? Uhum. Colocando lá seu pijamão rasgado, a sua camiseta de propaganda política. Cheiro de leite. Cheiro de leite, em todos, né? Os lugares, aqui no, né, puerpério vai ser, sim, inevitável. Sim. Mas, é assim, inevitável, mas assim, tu não precisa deixar de usar algumas coisas. E, né, outra, não precisa, né, ser bege, não precisa ser daquele tamanho. Quando eu fiquei grávida da minha primeira filha, gente, eu revolucionei o mercado de lingerie. Que eu já vendi lingerie quando eu era mais nova, né? Na época da faculdade. Pra pagar a faculdade naquela época. E aí, quando eu engravidei, eu falei, eu não vou ser a gestante. Não aceito ser bege só porque eu tô gestante. E não foi. Não vou andar de calçola. Não fui. Mas eu custei muito pra encontrar uma coisinha que não fosse... desconfortável. Preta, branca e bege. Uhum. Que não fosse desconfortável e que não... enterrasse a mulher que eu sou, sabe? Que não me, assim, terminasse de acabar, sim, com aquilo que já estava se deteriorando. E, gente, foi muito difícil. Graças a Deus, na segunda filha, o mercado já estava bem diferente, mais preparado para isso. Sim, agora já temos aí, né? Já temos mas aí. Mas a primeira, eu ficava muito revoltada. É, porque tu quer o conforto, né? Claro. Pensa, os peitos sangrando, tudo rachado, se... aperta, dói. Tudo dói. Sim, não, é uma, não tem coisa... como. Aí você tá se sentindo feia. É. Quando você não está contente com você, você não... né? Você não se sente atraente. Você vai querer atrair alguém? Não vai. Exatamente. Aí não estou depilada. Não gosto do meu corpo. Uhum. Olha o meu cabelo. Eu nunca mais fiz as minhas unhas. E aí eles passam, tu tá lavando a louça e dão aquele tapinha no bumbum, tipo... Ai, tu ódio. Ódio mortal. Ódio. Dependendo da fase do ciclo que você estiver. É, talvez corre, marido. Exato. Mas é isso, não é isso? Porque também tem aquilo, né? É a autorresponsabilização. Daí tu fica pensando, ele não fez nada o dia todo, e daí agora vem aqui me dar um tapa, tem que estar pronta? Tem que estar aqui super querendo aquilo, né? E a caixinha é cheia de coisa. Não tem que nada, é isso que a gente tem que colocar. E a caixinha é cheia de coisa. Gurias, outra pergunta aqui. Eu acho, porque a gente tem o nosso tempo, né? Uhum. Não, já tô. Vamos pra gente pensar na finalização aqui. A pergunta foi assim, a gente pode até reformular, o que fazer para aumentar a libido? O que vocês dariam de dicas para fazer com que essa mulher que teve filho, né, nesse pós-parto imediato ou não, pudesse se conectar um pouquinho mais com essa questão da libido sexual, como a gente está falando aqui? O que vocês dão de dica aí? É exatamente isso, né? Ela começar a olhar para ela de novo. Entender que, além de mãe, ela segue sendo mulher, né? E começar a criar essa consciência, essa separação entre ser mãe, ser mulher. E cadê a minha mulher? O que eu faço para minha mulher? O que a minha mulher gosta? O que eu, como mulher, sinto prazer? Aonde que eu toco? O que é gostoso? O que eu gosto que o meu marido faça? O que ele não está fazendo? O meu marido, seja lá o que for, né? Mas o que ele faz que eu posso pedir? Porque pedir é uma coisa também super importante. Pedir, eu quero agora uma massagem nos pés, eu quero um toque, eu quero que a gente possa se olhar nos olhos, como tu falou, sem a intenção, porque isso tudo é preliminar, isso tudo vai conectando o beijo em pé. Então, assim, tem muitas coisas e são detalhes, né? Sim. Como separar o WhatsApp ali, são detalhes do dia a dia que vai aumentando a libido. Agora, não adianta também forçar uma coisa que não é pro momento, né? Uhum. Se a mulher tá ali muito focada na maternidade, se cobrar isso só para não ser traída, é uma coisa que não tem sentido algum. Ou por porque uma daí pressão, fica né? Pia, sim, é que nem sim. Assim, quero chegar no orgasmo, quero chegar no orgasmo. Não vai chegar. Aí não chega. Não vai chegar mesmo. Vai ser uma experiência péssima se você fizer isso
para cumprir tabela, né? E principalmente para quem tem um bebê pequeno, que vive todo o processo de amamentar, que a gente sabe que a amamentação é uma outra fase delicada, né, da maternidade. Ah, e chegou aos 40 dias, o marido já tá, né? 40, já podemos... Né? Olha, se ele estiver preparado para jorrar o leite dele também... Se você não está preparada, você não está preparada. E tem que ficar muito claro. Até para não ficar aquele climão de ele fica emburrado e você fica frustrada. Você está tentando uma outra coisa. A amamentação é complexa ali, aquele início. Não tem como você se doar para aquilo ali. Uhum. Né? E aí o diálogo com o parceiro. Uhum. E o que eu gosto de sugerir também... além disso tudo, eu digo assim, já procurou olhar um seriado? Porque hoje tem vários seriados que trazem pitadinhas de erotismo, né? Já experimentou ler um conto erótico? De pegar essas ferramentas que a gente tem hoje livre acesso, a gente consegue, você vai no Google, digita, lê, vê se alguma daquelas coisas ali te dá um arrepiozinho. Desperta, desperta, né? Porque às vezes você precisa daquele despertar, sabe? De você tá no sofá, neném ali mamando, dormiu, mas fica ali, porque se você tira do colo, o neném acorda, então tem que ficar aqui, né? Porque a gente sabe que tem um processo. Coloca no seriado porque gostoso. Quem não pensa em sexo, não faz sexo. Exatamente. Tem que pensamento sexo gera sentimento, exatamente. Que gera ação, que gera resultado. E só vai os querer fazer sexo quem faz sexo. Os homens estando mais prontos para isso, porque eles têm grupinho no WhatsApp com o tempo todo girando, sendo estimulados. Assuntos, né? Quando que a gente para falar, para pensar sobre sexo? Eles, né, se estimulam muito também. Muito. Ah, mulheres que passam... Por que é sempre homem que buzina? É sempre homem que olha? É porque olha, o homem é visual, né? E nós não. É. Então, para eles, tá passando o tempo todo, uma mulher já tem essa atração. Mas pra eu acho nós, que não é só questão de ser visual, não, sabe? Mas, principalmente, eu acho que tem isso, que é um fator que nos diferencia. Porque, por exemplo, eu sou super visual. Eu acho que, além de ser visual, é a questão da cultura e do que é adequado, sim, não é. Por com exemplo, certeza. O que acontece com as mulheres? Elas se esterilizam depois que elas viram mães. Uhum. Sim. Isso não é adequado, né? Agora eu sou mãe. Roupa de mãe. Roupa de mãe. Tem que ter loja de mãe, sim. Eu já tive muitas pacientes que falaram, eu acabei de sair da loja e não comprei nada. Porque eu gostei muito de um shortinho, mas esse shortinho... Ai, poxa, o que vão, sim, pensar? Uma mãe, agora eu sou mãe. E isso tem um porquê. Se você for estudar a história do sexo, tem inclusive esse livro indie, né? Muito, muito bom, História do Sexo. Se você for ler e estudar, você entende. Inclusive, qual é a mãe que mais... A mãe mais famosa do mundo, qual, sim, é? Maria Madalena. A mãe Maria. E ela é o quê? Virgem. Uhum. Então, daí já começa o nosso... Já tá no nosso inconsciente. Sim, você pode coletivo, nem ser religioso. Tá no inconsciente coletivo que as mães... são virgens. Puras. Então, quando chega uma criança na sua casa, você tem que esterilizar a casa. Você não pode mais ter energia sexual rodando por ali, porque é inadequado, é incompatível. Esse é o que você pensa, então, leva, sim, a ser, sim, pensado, né? Então, o que eu diria é, não esterilize a sua casa. Uhum. Não esterilize você. Não esterilize o relacionamento, né? Deixe a energia sexual continuar a fluir pela sua casa, pela sua vida, pelo seu relacionamento. Ela pode não estar sendo usada na prática, porque você precisa respeitar o seu momento. Mas essa energia, esse pensamento, você não pode bloquear. O que eu percebo é que a gente bloqueia os pensamentos que vêm. Ai, não. Eu tô pensando isso aqui. Então, e depois ai, meu Deus, que feio eu pensar isso aqui. Até a questão do filho, né? Escutar alguma coisa, ou da porta, né, aberta, fechada. A mulher não se concentra, né? Tranca a porta, coloca uma musiquinha. Então, uma dica que eu daria é fortaleça a sua rede de apoio. Uhum. Pra, pelo menos... E um movimento que temos atual, que me preocupa muito, é a maternidade em si. As mães perfeitas, né? Uma mais perfeita que a outra. Querendo dar conta de uma tudo, julgando a outra. Ai, você deixou seu filho com 3 meses com alguém. Sim. Meu Deus, você é um monstro. Não, eu não. Eu acompanho cada sopro de vida do meu filho. Uhum. Isso é péssimo. Isso destrói.
Ela e o filho, né? Ela e o filho e a outra mulher que estava escutando uma barbaridade. Então, assim, cada um tem o... Porque isso não é tão verdade, né? Tem algum problema aí se ela... Porra. A cada respiro ela está com o filho e um dos papéis essenciais de ser mãe é deixar de ser essencial. Uhum. Porque ele só vai se desenvolver, crescer, conhecer os limites sem o excesso de protecionismo da mãe, né? Do feminino que traz. Então, você também está errando como mãe, né? Exato. Então, acho que a mulher, ela tem muito essa característica julgadora. Se ela julga as outras mulheres, ela se sente julgada. Então, ela deixa de fazer coisas que ela deseja. Ela se bloqueia porque ela tem medo do que vão pensar, do que vão julgar. Não vou deixar meu filho... Imagina, eu vou deixar meu filho para namorar. Meu Deus, que péssima mãe que eu sou. Que horrível, nossa, que egoísta. Que... Então, assim, se eu tivesse uma dica só para deixar disso tudo é... Se livre já desse tipo de pensamento. Que bloqueia você, que julga, que se julga através do julgamento do outro. Se limpa de tudo isso. Não vai faltar nada para seu filho. Aliás, ele só vai conseguir ser feliz se ele tiver uma mãe feliz. Sim. E uma mãe feliz, ela não é feliz só sendo mãe. Ela é feliz sendo mulher profissional. Sendo esposa, sendo, se quiser, profissional. Sendo amiga, sendo todos os seus inúmeros papéis, né? E aí vamos gerar, então, a pulsão de vida que é a libido em todos os aspectos. E para fechar o nosso tema e o nosso tempo aqui, eu anotei algumas coisas que a gente falou e depois, se vocês quiserem reforçar algo, né? Mas, primeiro, não coloque toda a sua energia vital em apenas um dos papéis da sua vida. A maternidade é um papel, mas ela não é o papel exclusivo, e eu tenho certeza que se você viver apenas a maternidade, você vai se sentir negligenciando outras partes da sua vida. Fale sobre sexo. Beijo em pé. Beijo em pé. De língua. Depois vocês me de língua. Eu quero que vocês vão lá no meu Instagram depois me contar se beijar em pé não é diferente. Beijo em pé de língua. Vou fazer isso hoje porque realmente fiquei pensando aqui. Tenha autorresponsabilidade, porque a gente, às vezes, espera que a gente... Principalmente mulheres, elas sempre estão à busca de salvadores. Então, aquele homem que vai saber fazer tudo, que vai te levar à loucura, né? Se responsabilize por isso também. Se leve à loucura. Onde que você encosta no seu corpo que te dá outras sensações, o que você gosta de fazer. Começa de manhã já pensando que, poxa, à noite eu quero estar mais preparada. O que que eu preciso fazer durante o dia para isso tudo acontecer? Faltou alguma coisa? Não, não faltou, mas tinha bastante, tem muito mais coisa. Eu trouxe aqui alguns pontos que vieram assim na minha cabeça que, né, após a minha maternidade ficou muito... Não, e entender que é uma fase, né? Uma fase, passa. É uma fase. Mas não espera pra transar depois que passar essa fase. Ah, não, com certeza não. É uma fase, dá um ser estéreo. Vai tentando, vai dando uma maneira de com achar certeza. Prazer aí nesse caminho. Então tá, eu queria te presentear, Pan, agradecendo obrigada, o convite aqui lindo. Pro teu estúdio lindo. É, eu escrevi um capítulo final desse livro, que é em coautoria com outros psicólogos da área, especialistas na parentalidade, na conjugalidade. O nome do livro é Tornando-se Pai e Mãe. E o nome do meu capítulo, como eu já disse, é de Casal a Pais, Um Caminho Sem Volta. Então, propondo e trazendo reflexões para que sim, a gente lembre de voltar a ser casal depois de ser pai e mãe. Até porque é isso que a gente espera, né? É. Muito obrigado. É. Espero que goste. Depois pode repassar em frente se você encontrar mulheres aqui, né? Eu mulheres sempre World. Leio e deixo ali, ó. Isso. Tá vendo que já temos uma obra. As nossas obras vão aumentar. Daqui a pouco vou fazer vamos uma biblioteca aqui de mulheres UOL. Gente, muito, muito obrigado. Eu acho que a gente tem que pensar em outros temas, porque não acabou. Eu fiquei com vontade de falar mais aqui. É infinito, né? Infinito. E eu gostou. Infinito. Eu sou suspeita pra falar, mas eu acho... Por exemplo, a minha libido, quando eu sair daqui, vai estar maravilhosa. É, a minha também. Eu sou obrigada. Eu sou obrigada a dizer que, olha, me espere. Olha. Pra ver como quando a gente faz o que gosta, uhum. O resultado vai lá, ó, na cama também. Então, e como é a libido tá relacionada a essa energia vital. Sim, demais. Muito obrigado.
E até o próximo podcast. Obrigada.